Marquinhos Spindigang. Fica, vê que vai voltar novamente. Vai para a vida uma vez. Quer passar o garrote, Val. Tá valendo, tá valendo. Pista liberada, vai doido. Eu vi café de monta animal, bem que de monta animal chique, eterna fonte do Valsolar. Depois julga Maria Café Ranch, time organite. Vem café 247, vai pra faixa. Alô, Lavi, vai pra faixa, faz força. Tranca na direita ou vai desequilibra? A volta mais retorna, a volta vem Bicha Vê. Beleza, volta novamente, o Bicha Vê, que aliás ele vai na calma do boi, vem aqui, vindo na Pilar Lagoas, 249 descendo. Vitor, pode deixar, por favor. Ô fiscal, já separa esse boi lá, por favor, que deu o trabalho pra sair, já saiu parando, já separa lá, por favor. Obrigado, ele quer preparar pra retornar, vai voltar pra vir seguido. Aí vai do Neve, descendo de volta de Malcação, trabalha na mochila, do seu lado, ele vai na calma do boi. Começou a capital, vai 250, ele vai pra parte, que entrega nos dedos da mão, vem com a tempo desse que ele briga aí. Aí vale mão descendo, ele vai na canto do boi, Bruno Cilada, 252, é bonito. Abrou pé para do prato, ele vai pra faca, desce leve na carga. Olha o boi. A ver, retorna, volta, vem chegando, e volta, volta, quer ver. Ali o Timóteo chegou, e virar para o segundo boi, olha no final do rodízio aí. Danilo vai, dá lá. Aí eu volto, que vem chegando. Valde já vem dando a pista, ele monta de Maragão a bola, vem Danilo ao seu lado, equipe que nos manda Paraíba. O domínio na a bola, alô, prepara a bola, vem Maciel. Volta que vai voltar novamente, ele monta de Maragão a bola, virou a primeira vez, já passado Danilo. Já virou a vez. Aí a representação para a banda de Souza. Retorno. Vou deixar, por favor. Marcel que vem chegando aqui, a representação do grupo Tenorinho representa em Apilaus. Virou a primeira vez, quer passar Nepo. 254, Marcel 14, Caprinho, ele vai na calda do boi, trabalha Nepo, tá caindo, ele monta de mal, Samuel Paulo, a equipe que nos manda em Apilaus. Grupo Tenorinho descendo. Marcel vai pra faixa, vai para, dificulta. Retorno para 254, vem agora Danilo, 255. Olha a volta de Caldo de Zuga, desce 255, vai Danilo, uma primeira descendo. Vai na calda do boi, Leozinho ao seu lado, ele monta de baldão especial, Paulo é Pombal, vai tudo da Globo Vidros. Danilo capricha, ele vai pra faixa, tranca na direita, vai descer aquele brigado. Valeu, foi. Também retorna a volta, vem Carlinho de Módio. Ô Carlinho, quem vai estar lá, Carlinho? Quem é, Carlinho? Marcelo Pereira, Pixbet, Zé Neto, seu número 1 na pena da Vestor. Pouquinho vai agora. Pode vir pouco, segura aí, por favor, pode vir pouco. Aí Carlinho de Módio descendo, ele vai na calma do banho, ponta a vista aqui, acabou no 245. Renan ao seu lado, ele vai pra parte, ele entrega na bem morta, vai dizer que ele brigar. Valeu, foi. Também retorna a volta, vem o Godobrito checando em seguida, quem vem agora é pouco. Pouco agora, Godobrito em seguida. Vai voltar novamente, retorna, vem checando a equipe de governo do Valadares e as minas que estão na pista. Bora. Já passado o Gabi, virou uma vez. Aí vai o tricampeão nacional, Neto Menezes, ele monta animal do Dilho. Aí vai do Rick Menezes, vai na calda do Boiné. Serve do Gabi ao seu lado, em nome da vaca e queda da sorte. Vai pra frente, Neto Menezes, estranha na direita, que eu vou descer aqui de brigar. Valeu, foi. Também retorna a volta, vem Bicha Vê chegando, quem retorna a volta, ali. Quem vai voltar, vem crescer ao seu lado, é o Agro, o CPNF, é que vem Celso Bonde e Ribeira da Filho. Também quer preparar a imobilidade, fica ligado, em sobra na mão. O CPNF. Seu lado de monta de Araraca, CPF, aqui de Pilar Lagoas, eu abro o CPF, vai pra frente, entrega na canhota, segura, minha palmainha de boi. Olha o boi. Diferente. Vai voltar, Alemão Pereira. Volte a ver, bateu palma, viu, Mi? Gostei de ver. O grupo me deu. Alô, prepara a volta, volta, aquece pra retornar, fica atento e só vem cá, prepara a volta, ele vem depois. Já tá igual da Sangra, tá perto, ele autorizou, trabalhar alemão, foi parou, virou a primeira vez. Vamos lá, Gordo do Norte, vamos lá, Gordo do Norte, deixa passar agora, vai, boi. Retorno, volta novamente, volta aqui a ver. Ah, cadê Carlinhos? Acabou de começar a subir, retorna aí, negado. Aí o Valdo de Cabelo descendo, ele mandou pé, toma da Aragua Polo. Danilo Loki, mão ao seu lado, a equipe que nos manda o ponto, domina Aragua Polo. Vai na calma do boi, capricha, vai pra faixa. Tranca na direita, eu vou descer aqui de brigar. Valeu, boi. Botou, amansou, arrupiou e levantou. Vem, Marcel. Trazendo a parcial aí, meu DJ do Campeonato Nacional, vai direto portal. Marcel que vem na pista, a equipe que nos manda em Apilagoas é o grupo de Norinho. Quer passar, quer passar, quer passar, vai, boi. Vai passar, boi. Virou aí. Volta lá, Danilo. Correndo ao campeonato, vai direto portal também, quer preparar pouco, boi para. Já virou a primeira vez.
Aí o carrinho descendo, trabalha aqui do seu lado. E a representação do Norte Rio Grandense, Nidival e o Arajm. Representa o meu compadre Aldinho, vai na calda do boi, que estica, pula o carrinho de bote descendo, vem coco. Vai carrinho pra pai, tira da distância, cai na capa, desce, leva da carga. Valeu, boi. A ver que retorna a volta novamente, o coco, a equipe que nos manda São Paulo, a pizza levada na Itália. Alô, prepara a pizza. Vem o Alisson Serra, filho Olívio, o coco, trabalha em Zaguias ao seu lado. A equipe que nos manda a pizza ali, o Arajm Itália, que representa São Paulo. Aí o coco, maquina de ponta aqui, de cowboy, vai na calda do boi, que retorna a volta, vem defender. Defendeses é que é volta, equipe de governador Valadares, Minas Gerais. Defendeses, ele monta animal tordilho. Play a polga. Vai Defendeses, vai Thiago do Capim, descendo a equipe mineira, governador Valadares. Vai na cauda do boi, Valdir, campeão nacional. Vai pra faixa, desce, leva da carga, né? Valeu, boi. Cavalo de boi, tem mais um. Retorna a bicha, bebe. Aí o Miguel volta, vem crescendo, chegando. É o Agro CTMF, aqui da Lagoa, também quer preparar o Lima Pereira. A partir de próxima quinta-feira lá em Surubim. Eu fui curar minha saudade na mesa do bar. E já vê que vai voltar o boi para cá, virou uma vez. Quer passar, Clecinho? Quer passar o boi, Clecinho? Boi vai parando novamente, ele vai na contramão. Duas vezes, deixa. Aí a bicha da capa liberada, ele que autorizou, Limão Pereira, Bruno Valsolado, ele que apresenta o grupo Pimentel, equipe Fred Pimentel, que é o tempo do Prato, é do Lido. E monta animal, Aquiles, Speed Cash. Vai pra vai, que é Limão Pereira, cai na capa, desce, leva da caca, Limão. Valeu, boi. Também retorna a volta, volta, deixa a ver, vem chegando o Ventanilha, aqui tem que nos manda. Vão dominar a Compolo, dois estados. Aruaru, Aras Guararapes, Paraíba, Aras Pildantas. Vem na sequência do terceiro boi. Alô, Aguinaldo Filho. Já pode subir, Aguinaldo. Sobe, Aguinaldo. Aguinaldo Filho, fica ligado. Sobe, Aguinaldo. Aí já desce, capricha, vai, Valder, que a vez descendo, ele vai na calda do boi, Valder. Ele monta animal, para com a bola, Danilo Solano, equipe do ponto, dominar com a bola. Vai pra faixa, desce, leva da carga. Valeu, boi. Também retorna a volta, vem chegando, vem Marcel Cardoso. A equipe de Apila, com seu campo, Denorinho, Nel, Calçolado, ele monta Samuel Polo, já prepara a vida, Danilo. Danilo Mancampeira, Carlinho de Bote, o coco. Alô, prepara Aguinaldo Filho, sobe Aguinaldo. Na calda do boi, vai deve estar caindo, que representa o grupo Tenorinho. Marcel Cardoso, Caetano, de monta de Maltonilha, VFJ, Samuel Apolo. Vai pra baixo, chega com o seu lado, desce, leva da carga lá, Marcel. Valeu, boi. Vem retorna a vida dele, chegando, vem Leozinho, seu lado é Pobal. Equipe Globo Vidro chegando, quer preparar a volta, vem Carlinho de Monte. Vem Carlinho Renan pra retornar pra vir, seguindo a Carlinho Renan. Vai começar até o 270. Vamos lá, Pedro, tudo que sem gravar, Drica, o Drizão, Dodira, que é bom, do Leozinho, seu lado, equipe da Bahia, representa o Pobal. Tirou uma vez. Pois tá valendo, vai Danilo Mancabeira. Danilo Capricha, mão direita, ele passa a volta, Leozinho, seu lado, equipe da Globo Vidro. Zé Pobal, Bahia, que torna, vem Carlinho Timóteo. Vai voltar Carlinho Timóteo novamente, vem Carlinho. Aí já desce de cima, Capricha, Carlinho Timóteo, ele monta pista, chega a bola. Rindo ao seu lado, ele monta Costa de Braia. Aí a representação de Naldinho Maracão tem metibal, o Rio Grande do Norte, ele vai pra faixa. Leca na quem morde, o desse que ele cai. Zero. Não volta mais, retorna agora, vem Coco chegando. Aí o Coquinho que é volta, equipe de São Paulo, Pizzaria Maravilhitana, vem chegando, Isaías, alô, prepara, vem Aguinaldo Filho. Aguinaldo Filho, Neco Menezes, Michel Vial, Alemão Pini, Paraíba. Beleza, bicho da carta, liberado, ele que autorizou, vai Coquinho descendo, ele vai na calda do boi, vem equipe de São Paulo, Pizzaria Maravilhitana. Vai na calda do boi, retorna Aguinaldo Filho. Vai Coco, vai pra faixa, entrega na direita, o boi desequilibra. Também não volta mais, retorna, volta, vem chegando Aguinaldo Filho. Para Guanabara, Vitor Lino Freire, o Maranhão já prepara, vem Aguinaldo, que volta novamente, o Guanabara, representação do Zé Filho, menino Homem, o Maranhão descendo. Ele monta o animal do Clínico Rojo, vai para a vila. Vai voltar, retorna, vem chegando o Neco Menezes, apaquejado. E se apaquejado na sorte, igual o tricampeão nacional, Neco Menezes. E vai para completar, técnico do campeão solado, ele monta o animal, freia para o quê? Vai para baixo, Tássio Vinícius, Alves de Menezes, treca na direita, botou e o boi desse equilíbrio cai. Valeu, boi. Total geral, para o tricampeão nacional. Quatro boi. 29ª do profissional, vem de Xavier. Aí ele grita, respeito o Veote. No Agro CPMF na pista Sagrada Legal do Jesus. Aí o Valdemir Maurício Bezerra, mais conhecido como Bicha Viami. Pressão ao seu lado, ele vai na calda do boi Mini, monta de mal novo, a bola, ele vai pra baixo, entrega na remota e vai desequilibra. Também não volta mais, retorna a volta, vem Alemão chegando. Alemão que é bom, ele representa bonito, é o Pernambuco, é a Agropeca do Prato, é o Grupo Imitel. Volta Bruno ao seu lado, é a equipe que nos manda o grande empresário, o Fred Imitel. Bruno ao seu lado, equipe do Pernambuco, representa bonito, representa a Agropecuária do Prato, é o grupo Pimentel. Alemão Vereira, monta de mal, Aquiles, Steve Cash, Bruno, monta de mal, Wide, Brincalena, Deck, vai pra baixo, é
acontece. Leve da carga, Léo Pereira. Olha o boi. Também tem mais um para completar, que é Torna Valdez, que é a TV Danilo. Aí o condomínio era com a Apolo, representando agora dois estados, Pernambuco, Caruaru. Cidade da Paraíba, Rancho Félix, condomínio Aras, Fio Dantas. Virou a primeira vez, já saiu virando. Vamos lá, Danilo, quer passar? Vai agora, Danilo. Agora. Aí a volta que é Rodrigo, botou fé, não dará com a bola, foi para mais uma vez. Pode vir, pode cair, já virou. Virou. Retorno, vem Marcel chegando. Já começa a vertinho. Aí vai Marcel, Marcel descendo, a equipe que nos manda, grupo Tenorinho representa aí a Pelagos. Marcel descendo, foi para. Vamos lá, Marcel, foi, né? Retorno de novo, vai só no outro. Tem três boi, vai só no outro. Danilo Valencio, seu lado da equipe de Pombal, o Globo Vidro, vai na calma do boi, retorna na volta, pega do filho. Danilo vai pra parte, ele entrega na direita, vai desequilibra. Vai voltar, Aguinaldo, Aguinaldo, aqui é volta, é o Maranhão, vem o Araguanabara, do filho na pista. Produção do Garanhão, Dom Gol de Diego, isso é genética, Dom Diego Bar. Pista liberada, Sangra Betre, Caldrizu. Aguinaldo Filho, capricha, mão com a nota, vai na calda do boi, Zé do Leite, ao seu lado, representa o estado do Maranhão, descendo. Vai para as linhas paralelas, perde a distância, entrega na canhota e vai descer aquele brigai. Valeu, boi. Tem mais um para completar no rodízio que vai começar, que torna a volta, a vela, irmão Pereira. Emerson Vicente, fica atento, aquece e sobe. Alemão que vai destinando o capricho, ele vai na calda do boi, ele monta de mal Aquiles, Speedcat, Bruno ao seu lado, ele monta o Wide, brinca Lena 10. Grupo Pimentel vai pra completar, São Algeral, tranca na direita, vai descer que ele brinca aí. Zero. A volta mais retorna, Valdo, deixa ver. Em seguida, já prepara pra começar o rodízio, vem Bertinho chegando. Alô, Bertinho na Aixa, em solo. Representa o Pernambuco, ele representa o Aras Paraná, Caruaru, representa também a Paraíba, Aras Pio Dantas, Rancho Félix, é o condomínio Aragão Apolo. Vamos deixar bem aí no motor fé no Aragão, tranca na direita, vai descer que ele cai. Não volta mais, retorna agora, vem Bertinho chegando. Aí o Bertinho que vem começando o rodízio, equipe da Bahia, Pombal, vem o Aras Anísio do Vila, é o Parque Chico Branco. Duas vezes a Paulo VM, esse tá provado. Tá bem, Emerson Vicente, cadê o Emerson Vicente? Tá bem, não vai, vem Celso Júnior, virou a primeira vez. Bora lá, pra passar, vai boi. Cadê Gerson, não vai, Emerson não vai, vem Celso Júnior. Retorno. Bora pessoal, a corrida já começou o rodízio, bora gente, cadê vocês? Gerson aqui vai voltar, vem 257, a representação do Pernambuco é vitória. Foi maluco, virou a primeira vez. Acabou, né? Beleza, a representação pernambucana, ele vai destinando, ele vai na calda do boi, que até acender Gerson vai, boi. Cadê Gerson, ele só solado, ele vai na calda do boi. Aguardar ele retornar, jogar o outro mais voltar, ele vai na vez dele. Cadê Gerson, vai pra faca, leve da carga. Valeu, boi. Aguardar aí, o Emerson trocar o dedo, vai voltar aí. Fala, Carlão. Dois. O Etemus, Eliquido, vai na contramão, Bahia, está descendo. Emerson Vicente Carlão, vai aqui pela costa 258. Vai lá. Retorno, vem Celso Júnior, que é que não vem Celso Vitório. Bahia que vem chegando, o Boipara virou a primeira vez. 259, Celso Júnior, ele monta animal Sana Show FSF. Celso Vitório, seu lado, ele monta animal Pepe Delvere. Equipe da Bahia, rapaz, representando a Fazenda São Francisco. Vai pra parte, ele entrega nos dedos da primeira. Tem um desequilíbrio, cai. Valeu, foi. Thiago Gonzaga, que volta, equipe da casa, é o Parque, é Vanigina, Campo Grande, ele monta animal Capitão Easy Root. Alô, prepara a frente, Giovanni Almeida. Giovanni, fica ligado, ele quer preparar no Leste, Apolo 262, Aguinaldo Filho chegando. Aí Thiago Gonzaga Caprica, ele vai na calda do boi, ele monta animal Tonilho, cartão Easy Root, a 260 aqui, vem da casa, em Campo Grande. Ele tem o seu lado, ele vai pra frente, ele entrega na direita, vai descer que ele brinca. Olha o boi. Retorna, volta, vem chegando, vem Giovanni Almeida. Bruno Brandão. Vista chegando, Giovanni Almeida, ele representa Alagoas, ele representa Maricão de Loro. Aí a vista cá, tá liberado, ele cautelizou, jovem campeão, jovem garoto, melhor partido do Brasil. Ele monta animal Lete Apolo, animal Tordilha, equipe do Rancho Cavalheiro, Maricão de Loro. Alagoas descendo, ele vai pra faixa, tranca na direita, escapulei, foi embora. Zero. A vez retorna, vem Jovido chegando. Jovido que vai voltar, vem o Ceará, vem aqui, Vigilante Esportivo. Igualzinha, capital da fé, 265, já prepara Thiago. Thiago do Capim, Ramos. João Vida, checando, ele monta animal. Rolando Freezer, produção. Roland Jeff. Genética Rolando Easy, Ramosinho, ao seu lado, equipe de Guarceiro, Bolsonaro, equipe de João Esportivo. 265 descendo. João Vida, vai pra frente, entrega na canhota e vou dizer que ele briga aí. Valeu, boi. Vem retorna, vem Thiago do Capim, chegando, é o Thiago Borges da Silva. Em nome do Parque Arena, JS Rocha, lá em Santinino, Maranhão, segundo animal. Thiago do Capim, que é gol, ele monta animal, Dordilha, é produção.
força do cara em Rochão, é produção do Silver White, SLN. E monta de mão, 15 de aqui. A mulher do seu lado de monta pro STFF. A representação do lagarto é o Parque Cesar Rocha. Tiago já fica, capricha, mosquita, vai na calma do Boi Tiagão. A minha sonada, ele vai pra frente, entrega na direita, vai descer que ele brinca. Olha o Boi. Vem, retorna a volta, vem chegando a 267, mandando ali no vem Juninho. Oh, meu Deus, em nome da Champa Imobiliário, para a Champa, a casa do cara em uma estrutura, equipe de compensou para aí, ele monta animal. É Tetra Off Road, a mão prepara pro Dudu Silva. Aí o mandante Helena que vem chegando, o Ronaldo Juninho, seu lado de golpe, pessoa que vem chegando é a Paraíba. Ele monta animal, Eternally Pop Rojo, representando João Pessoa, é a Paraíba. Vai mandando Helena, o capricha vai na calda do Boi Maneu. Ele monta animal, Eternally Pop Rojo, vai pra faixa. Tranca na dica, prepara que torna a volta, vem Marcelo. Acalma, por favor. Já passei, Guinaldo, vai, Boi. Aí vai Marcelo Pereira, retorna, vem chegando, vem Marcelo. Marcelo Pereira, capricha, ele vai na calda do Boi, vai montando animal, Fix Vet. 270, vai pra faixa, tranca na calda, vai descer. Valeu, Boi. Também retorna a volta, vem chegando o Maciel. Prepara, Aguinaldo Filho. Alô, prepara, sobe carnito e morde. Fica ligado, Bertinho. Aí o Marcel que vem chegando, vem deve estar tá caindo ao seu lado. É grupo Tenorinho, representa em Apela Luz. Marcel descendo, ele monta animal, do livre, ele monta animal. Aquele volta, Samuel Polo, retorna a volta, vem aqui no Duvido cantando. Marcel capricha, vai pra faca, desce leve da caca, né, Marcel? Valeu, Boi. A vez retorna novamente e volta, Aguinaldo Filho. Vamos aguardar aí o Aguinaldo retornando, que desceu esperando aí pra Marcelo. Vem agora com o puxador completando, em seguida, Carlinho de Monte. Hoje, Pedro Leite ao seu lado, ele monta animal, Arthur Diego. Ambos os animais em produção do Garanhão, Dom Gol Diego. Equipe Zé Filho, Milão, meu Marinho descendo, o Arajona Barra vai pra completar isso no geral. Capricha, Aguinaldo, tranca nos dedos da Cremorte, vou dizer que ele brinca aí. Valeu, Boi. No geral. Por esse resultado, meu compadre Robson é a 30ª dupla sobre o geral da categoria profissional, ok? Beleza, vez da carta liberada, ele autorizou, foi, falou, virou a primeira vez. Tem que passar agora a posição, legal. Vai para completar isso no geral, foi para novamente, vai na contramão, que turno. Vai voltar, vem Bertinho, Bertinho chegando aqui, se sobe a deixa. Ok. Aí o avião chegando aqui, a representação da Bahia, virou a primeira vez, é Pombal, vem o nome do Aras Valença Oliveira, Parque Chico Branco, Parque Santa Teresa. Vai Bertinho descendo, foi para. Retorno, pode deixar. Mais um retorno, vem a deixa, Ailson chegando. Tocar o Boi agora. Beleza, volta, vem a Deja, sua pai, vem só ao seu lado, equipe que nos manda o Pernambuco, é a capital da Pitua, Vitória. Deja, eu aqui, volta, ele monta animal negro, virou também. Pode deixar, pai. Volta, Emerson novamente, pra 135 pontos. Esse aqui é volta e Carlão, vem, virou uma vez. Vamos buscar Carlão, de agora pra passar, valendo. Vamos lá, quer passar a posição legal, trabalha o Emerson Vicente. Segundo melhor vaquinho, montando aí o cavalo que vai na liderança, Paulo 2000, equipe do Parque Valmeri, Saurinha da Cajuína, Alagoas. Emerson Carlão. Não vai pra faixa, entrega na canhota e vai ter que brigar. Valeu, Boi. Vai voltar, Celso Júnior, aquece e sobe de água. Paraguaçu, Fazenda São Francisco. Vem convidando para a última semana de maio. 300 mil e etapa do campeonato vai de ver portal na Bahia. Na verdade, será uma rodada dupla em Cabaceiras. Parque Três Marias, 200 mil. Depois, na sequência, Fazenda São Francisco, 300 mil. Meio milhão, rodada dupla em Cabaceiras do Paraguaçu, na Bahia. Celso Júnior Caprica, ele vai na calda do Boi, vai Celso Idório. Sanachô, FSF, vai pra faixa, entrega na canhota e vai descer que ele brinca. Valeu, Boi. Vem retorna, vem Tiagão chegando, a equipe da casa é Campo Grande, cá prepara convido. Alô, João Vitor, aquece roxo, alô, já prepara a volta, João Vitor, ele vem depois. Aí, Tiagão descendo o capricho, a mão direita, ele vai na calda do Boi, trabalho perfeito, né? Tem o seu lado, a equipe da casa em Campo Grande, ela com você apresenta o prefeito Zéu. Vai, Tiagão, pra faixa, entrega na direita, vai descer que ele cai. Valeu, Boi. João Vitor, quer volta, Ramonzinho, o seu lado, deixou a Zéu do Norte, é ver o Ceará. Já prepara, aquece, vem, Tiago. Tiago do Japi, Manuel Deleno. Já tá em ordem, João Vitor, que vai destinando o Ramonzinho ao seu lado, dois irmãos, dois grandes parceiros, dois companheiros, representando o Ceará, Juazeiro, equipe Juazeiro Cordeiro. João Vitor, ele monta a rola de brisa, ele vai pra faixa, entrega na quinta, e vai descer que ele brinca. Valeu, Boi. Vem cá, volta, vem Thiago Borges da Silva, vem Ramos Neto. Em nome do Templo Sagrado Sergipano, é o Parque Aracete, Rocha, Lagartel, Sergipe, alô, prepara Manuel Deleno. Manuel Deleno, pisa ideia de. Aí Thiago descendo, trabalha Ramos Neto ao seu lado, Raminho, monta animal, Bruno, SPFF. Foi para, vira, mais um retorno, vem Manuel Deleno. Vai voltar
vez. Quer passar, Cuninho? Quer passar, Cuninho? Quer passar, Cuninho? Retorno. Vou deixar, por favor. Vai voltar, Zé Neto, novamente. É quem vai voltar. Vem, Zé Neto. Uma vez. Bora. Quer passar. Vai, boi. Aí o Marcelo descendo de ponta máquina, fica esperto. É que na movida ao seu lado, a equipe da Paraíba, a equipe que nos manda fazendo no suco, que é torna a volta, Marcelo. Marcelo vai pra baixo, entra na remota, depois desse equilíbrio, cai. Valeu, boi. Parabéns pelo belíssimo trabalho, Aguinaldo. E do Marquinhos Celso Júnior, você não pode perder a rodada. Terceira e quarta semana de maio, no estado da Bahia, em Cabaceira do Paraguaçu. Bora, Marco. Para lá, virou a primeira vez, tem que passar agora por trás do Boineto. Aí o Marcelo Cardoso Caetano vai deputar Caio Bolsonaro, ele que é presente em Abelagoas. Aí a equipe que nos manda o grupo, Denorim. Marcelo Caprico, ele vai na cama do Boi, que é torno, vem Carlinho de ódio. Marcelo vai pra baixo, entrega na direita, o Boi desce que ele brinca aí. Carlinho de ódio vem agora completando em seguida. Aí o Carlinho chegando, vem pra completar, Renan, seu lado é o Rio Grande do Norte da pista. Carlinho de volta, ele monta de uma pista, chega Paulo Renan, seu lado, ele monta Costa e Braia. Concorrendo na temporada 2023 do campeonato, vai direto portal. Alô, compadre Naldinho, cara, JM descendo. Vai pra Pai, que é Mr. Chique, Carlinho de Monte completando, treca na canhota. Vai voltar Bertinho chegando, vem a Bahia, vem o Aras, Vanessa Oliveira. A representação que nos manda Pombal, virou a primeira vez. Quer passar, vai, boi. Aí Bertinho descendo o Caprique, ele monta de Mauá e Gendar, que trabalha para a Pilo Solana, equipe do Aras, Vanessa Oliveira, o Parque Chico Branco, Parque Santa Teresa. Vai para a Pai, que é da distância, entrega na canhota e foi desequilíbrio. Segura, Bertinho. Baixinho, Baiana, Rochado, vem a Deca Is. Negão está comentativo, fala, Negão. Emerson chegando. O Emerson também quer preparar para retornar e voltar. Quer se sobe, quer preparar e sobe. Aí vai ter que é o Sampaio, ele monta de mal, ele pela design, ele vai na calda do boi, ele monta a famosa livre. Vai pra Pai, que entrega na direita, o boi desequilibra. Valeu, boi. Aguardar o Emerson, obedecer o esperando e voltar com o boteador. Na liderança, Paulo do Estil. Equipe do Parque Palma, ele só ganha a cabina da 2, retorna a volta, vem Celso Júnior chegando. Emerson capricha, vai pras linhas paralelas, chega na remota e o boi desequilibra. Valeu, boi. Celso Júnior chegando, vem Celso Vitório. Louca, prepara pra voltar, Thiago. Da equipe da Fazenda São Francisco. Beleza, Valdrica, o Trizão, trabalha Celso Júnior, ele monta animal, Sana Show FSF. Celso Júnior, Caprica, ele vai na calda do boi, retorna a volta, vem Thiago Gonzaga. Celso vai pra frente, chega no distância, Júnior Vitório, entrega na remota, e vai descer aquele brigado. Valeu, boi. Também tem mais um pra completar, retorna, Thiago. Celso, por código, vai entender 7, ok? 7. As felicitações pra você, meu amigo, DVD, lá em Paulo Gacinta, acompanhando ao vivo, completando em nova, parabéns, DVD. Vai, Thiago Gonzaga, equipe da casa, é Campo Grande, ele entrega nos dedos, já vou ver como vai descer aquele brincar. Valeu, boi. Também retorna a bomba, vem chegando o convido. Juazeiro do Norte é o Ceará, tá na pista, equipe de Jorge Cortez, também quer preparar, Thiago. Perdão, boi, falou, já virou a primeira vez, a equipe do Ceará, representa Juazeiro. O Ligeira, Timoso vai na contramão, isso aqui, tô agora, posição certinha, legal. Vai, João Vitor, ele monta a bola de Bruno, é promoção, bomba de dia, que aqui é Neto Carrolo, diz. Feito, tá deixado, vai. Mais um, vem, Thiago. Derby. Quem não fez pode fazer que chama também. É no último rodízio, é um rodízio só para acabar o derby. Finalizando o profissional, finaliza também o derby. Thiago do Gabriel, quem vem chegando a representação que nos manda Lagarto. Que bom, Tony Caldor, Vila, Miz e Dia Diga. Outra vez. Vamos, Neto, ao seu lado, ele monta animal, Brodesp FF, a representação do Aras RR, equipe Romário Rocha, o Parque César Rocha, na carta, é a nossa equipe, vai Tiagão, foi para, outro, representação para a equipe da capital, com pessoa, em nome da Shopping Imobiliária, coitada, linda, vai, boi, aí vai descendo o Manuel Delino, que o Nelson Lado, ele vai na calda do boi, retorna a volta, vem Zeneto, Manuel Delino, capricha, passa a volta, vai pelas linhas amarelas, treca nos dedos da direita, e o boi desse equilíbrio cai. Valeu, boi. Também tem mais dois, boi. Ele vem, Zé Neto chegando. Marcelo Pereira na pista, vem aqui na Novilho, checa da representação da Paraíba. Quer passar, Guinho, quer passar, vamos pedra, quer passar, boi. Aí o Marcelão descendo de ponta máquina, fica esperto, aquele que nos manda a Fazenda do Sul, Curinha, Paraíba. Final de setembro, a primeira de outubro, tem a vaca enviada lá na Fazenda do Sul, lá em Curinha. Marcelo Pereira, traga na remota e vai descer que ele brinca.
Olha o gol. Vai ter mais um pra completar. Retorna agora, Vertinho. Aí o Vertinho que é pra voltar, vai montando animal mais intacto. Aqui do Bombal, vem aqui pro Alasson, Nessa Oliveira, Parque Chico, Verdeira, quadro da sua vez. É o Vertinho, Vertinho na pista, vai pra pinta descendo. Aí Vertinho descendo, capricha, ele monta animal mais intacto. É produção, Apolo Intacto. Genética, Apolo Vini, Papito, Sol, de Bombal, Alasson, Nessa Oliveira, Partigo Branco. Branca dos dedos, dá uma bem forte, muito seguido, obrigado. Olha o gol. Vem cá, eu chegava de volta, Emerson Solado, Emerson vem seguida, aquece e volta, a câmera para Juninho. Seu segundo para completar, fica dele e sobe. Aí o super campeão, a Dejailson, André de Paiva, Dejailson, vai descendo. Emerson Vicente Bolsonaro, é a representação do Grupo Rosal, Vitória de Santandão. Passa a volta, capricha, treca nos dedos da mão direita, vai descer que ele brinca. Valeu, boi. Aguardar o Emerson que desceu, esperando voltar agora com o ponteador. Fala, Samuel do Lê. Alô, Juninho, que fica ligado na chamada, ele quer preparar para retornar, voltar a apertar tudo aqui no boi. Emerson Vicente, capricha, ele monta animal dele, ele monta animal, Paulo Luiz Dio, animal Luiz que vai na liderança do campeonato, vai de meio portal. Emerson é o segundo melhor vaqueiro, Carlão Solado, ele joga na canhota e vai descer de livra. Olha o boi. Também tem mais um, vem chegando o seu segundo. Descendo a Ju FSF. Produção do Santos vai sendo aqui, passando Storce e Pepe vai para completar esse lugar, Juninho. Celso Júnior capricha, bom canhão, ele passa a volta, vai Celso Idório. Em nome da Fazenda São Francisco, a Bahia vai para a parte, entrega na canhota e vai descer aquele brincar. Valeu, boi. Doutor Geral. Quanto boi? 31ª. Volta agora com o Vitor. Programa de amanhã, sabadão, 6 da manhã, rápido da cada profissional. Acabando o profissional, disputa derby amanhã, sabadão. Beleza, volta de Caltrezou, que a volta Thiago Gonzaga, ele representa a casa Parque Evandro, que virou a primeira vez. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, acaba passar, vai boi. Thiago Gonzaga, Geraldo Neto, acionado da equipe da casa, equipe do prefeito, Theo Cabo Grande, é o Parque Evandro. Ele vai para a compra, ele vai somar, ele monta animal, capitão Luiz Rúdio. Thiago Gonzaga vai para a parte, entrega na direita ou vai descer aquele brigai? Valeu, boi. Doutor Geral. Quatro boi. É a 32ª do profissional, vem ouvir. Vai voltando Festa Patrícia. Vai voltar novamente João Vitor, a representação de Juazeiro do Norte, é o Ceará. Vai lá, virou a primeira vez. Pois a contramão, quer passar agora, quer passar a posição legal. Aí João Vitor descendo, Ramonzinho ao seu lado, dupla de irmãos, representa a capital da fé, Juazeiro. De volta de mão, Ronald Cruz, ele vai na calda do boi, vem Thiago do Capri chegando. Vai João Vitor, capricha, passa a volta, confere o nó, vai pra frente, a média distância. Vem Thiago Javi. Todo mundo retornando. Bora. Vai botar retorno novamente a equipe da casa do boi. Virou a primeira vez. Vai Thiago do Café montando a super craque, a grande doadora embrionária, Miss Ideia Dia, produção do Garão Rodião. Vamos ver ao seu lado, ele monta animal, Grotesque FF. Vai Thiago descendo, ele vai pra faixa. Entrega nos dedos da mão direita, vai descer aquele brigai. Valeu, boi. Tem mais dois bois, ele volta, Manuel Dereno, chega no Manuel. Marcelo Pereira, Vertim Pedute, Atenção Sampaio, Vênus Vicente, convite e Thiago do Café. De volta a Sacramento, ele que autorizou aqui a apresentação da Paraíba. João Pessoa é a capital. Mandou o Deleiro de Monta Animal, Eterna Lio Ferrujo. Juninho Solado, a equipe que nos manda a campa imobiliária. E olha a campa. Vai Manuel Deleiro descendo, ele vai pra frente. Entrega nos dedos da mão direita, vai descer que ele brigai. Valeu, boi. Também tem mais um pra completar. Volta Marcelo Pereira e Aguinaldo. Final de setembro até o dia 1º de outubro, a vaquejada na Imburiena, Fazenda do Sul. A vaquejada Pique Esbeto, ele monta o cavalo Pique Esbeto, trabalha Marcelo Pereira, completando a volta, vem Vertiga Luz. Marcelo vai pra parte, Aguinaldo ao seu lado, treca na canhota e vai descer que ele brigar. Valeu, boi. Vamos geral pra ele. Quatro boi. É a 33ª dupla da categoria profissional. Vertinho agora, deixa isso depois. Aí Vertinho descendo, capricha, mão canhota, ele vai na calda do boi, montando mais gente aqui, volta de Caio Sobaivo. Aí Vertinho descendo, capricha, vai pra frente, a média distância. Entrega na canhota e vai descer aquele brigai. Valeu, boi. Também tem mais um pra completar. Já saiu virando, vem buscar agora, tem que passar valendo, vai pra completar. Foi para novamente, vai na contramão. Foi, não virou não, viu? Tá valendo.
Miguel Sampaio, aquele monte animal, vamos ver da equipe do Grupo Rosal Vitória. Abração ao geral, emissão chulado. Aí a representação pernambucana aqui nos manda Vitória, descendo na capital do Bidu. Mas rapaz, que ali que ali, o Sutranca na direita ou vai desequilibrar aí? Valeu, boi. Valeu, geral. Quatro, boi. 34ª profissional, aguardar o Emerson voltar aí para puxar agora. O Emerson aqui vai voltar, vem para completar, o boi para pega a conta da mão. Virou a primeira vez, já passar, Carlão. Emerson Vicente é o segundo melhor vaquino da temporada de monta animal que vai na liderança. Como do estilo. Ao nosso lado, a representação do Parque Palmeiras Solinha da Caju de Alagoas. Vai para a Paique, completando o treino, na vem ontem, vou dizer que ele brigar aí. Valeu, boi. Total geral. 4 boi. 35ª profissional, vem convido. Toda vez chegando o boi que já saiu virando a primeira vez. A dupla de irmãos representa o Acer do Norte, é o Ceará. Aí já desce o jovem campeão Convido, ele vai na calda do boi Convido. Convido é o terceiro pela vaquinha do campeonato. Vai direto para o Otávio, ele representa o Ceará. Traga na rima, aqui vai descer que ele brigar. Valeu, boi. Tem mais um para completar no rodízio que vai começar a vitória do Capi. Em segunda semana de maio, Sinivaza diz que vai mais eu. Apenas boi vai parando, vindo a primeira vez. Quer passar, vai boi. Fica desse tempo do Gabi, ele monta de mal 15 dias. Vamos dentro do seu lado, ele monta Flu, desce a neve. A representação do lagarto é o seu equipe, é o Parquista Zé Roger. Vai pra faixa, entrega na direita, vai descer que ele brigar aí. Tem mais um pra completar no rodízio que vai começar. Vem Manuel Beleno. Alô, prepara o Bertinho, aquece Neto Menezes. O Bertinho também aquece pra retornar e voltar pra vença, querida. Manoel Beleno descendo o capricho, equipe de Convenção Paraíba, ele vai na calda do boi, retorna a volta, vem chegando o Bertinho, prepara Neto Menezes. Aí vai Manuel Beleno, ele vai pra faixa pra completar, entrega nos dedos da mão direita, vai descer que ele brigar. Valeu, boi. A dele. Boi. 36ª, vem Bertinho, Neto Menezes, vem em seguida. Equipe que nos manda a Pombal Bahia, Arazonês Oliveira, Parque Chico Branco, Parque Santa Teresa, completando o Bertinho, entrega na rima, que vai descer que ele libra. Neco Menezes iniciando o rodízio a partir agora, né? Igual agora a sacada da Pedrinha, Andrés do Camarão Valdrinho, campeão nacional. Neco Menezes é 270, descendo o Neco. Tiago do Campeão Solano, é Valadar em Minas Gerais. Em nome da vaca, gata da sorte, vai pra faca, desce, leva, não deu. Também não volta mais, ainda Danilo chegando. Já prepara o próximo até o 300. Agora. Vai com a volta assim de base, ele pegando 273, aqui fica nos gols do Manacita da Serra. É presente da mãe, nossa equipe, ele monta de mal, Rondomise. Ele tá cá em bolso lá, ele monta a guerreira, 273, descendo, volta, Valdemar. Vai pra marca, vai ser de base. Valdemar, que é volta, emissão, solado, é a Bahia, vem a Arena Vital, convidando para agosto, 1.000.000 na premiação, 300, fica ligado para começar até a 300. Até a 300, fica ligado, até a 300. Valdemar, que vem chegando aqui, a apresentação que nos manda a Arena Vital, é a equipe de Cascóvis. Bora. A BK prepara pra retornar, cãozinho, fica ligado, ele quer preparar pra vir depois. 275, Valdemar Capri, que ele vai no boi, ele monta animal, Corona aqui, Eterna Kings. Virou, retorno pra 275, vem cãozinho agora, 200, aqui a apresentação do Milani. Foi, vai na contramão, vai rompendo, vai ter moça, ligueira, foi Carlão. Vai Carlão, vai Emerson Solada, 278, é o Mister, fica bolo. Parque Miranda é caro, valor, retorna, volta aqui no filho. Vai Carlão pra frente, chega na distância, cai na capa, entrega na canhota e o boi pesou. Vem retorna, Aguinaldo, Aguinaldo, chegando, fica ligado, só vem cá, prepara o Leo. Timóteo, Renato Tobias, Marcelo Pereira. Boi virou a primeira vez, quer passar agora, vai boi. Boi na contramão, Aguinaldo, boi lá, Joanes, vai boi. Aguinaldo vira 279, descendo, ele representa o Maracuã, São Paulo. Dia 21 de abril, Ferreira Tiradentes, vai ter ele não, gente, Carrolo diz. Traga na canhota e foi embora. Pode ficar ligado que vai mesmo. Vai com a volta, vem Leozinho, chegando a representação que nos manda o Rio de Janeiro, equipe Turno Arranjo. Duque de Caxias descendo para 264, ele monta a Sonic de Júnior, vem Danilo. Vai Leozinho, Bruno, vai pra frente, a meta distância. Traga na direita. Vai descer que ele brigar. Valeu, boi. A vem retorna, volta, vem chegando, volta, vem Danilo. Danilo é quem vai voltar, vem Papito ao seu lado, é Barreira. Barreira não. Lá vem Celso Vitória de Acanda, ele montou o Caranhão, Dodigo Fly, que representa em Angu, Pelmar, e hoje a equipe da Bahia descendo. Aí vai Celso Vitória do Ensinando, vai na calda do boi, vai Celso Vitória. Representa em Angu, Pelmar, G8. Vai pra Fly, que é Celso Vitória, entrega na canhota e vai descer que ele brigar.
Valeu, foi. Também retorna a volta, vem chegando com o Vitor, ele vem para completar, vem Juazeiro, vem o Ceará. Alô, preparador de apito, Brasil e Vazio. Beleza, pista casa ligada, ligando o seu convite, ele vai para completar, retorna a volta, Thiago do Capi. Vai convindo, descendo o capricho, equipe de Juazeiro, vai o Ceará, equipe Juazeiro Cortez. Meta distância, vai para a parte, entrega na canhota, eu vou descer que ele cai. Valeu, foi. O geral dele. 4-2. 37 no profissional, vem, Thiago. Alô, prepara a volta, Zé de Vazio, fica ligado, ele quer preparar para retornar e voltar, Zé de Vazio. Thiago do Capim, descendo de ponta, pisa e dadinha, vai para o sonado de ponta, todo desse VTF, ele vai para completar, vem, Zé de Vazio. Thiago do Capim, capricha, vai para a parte, treina na direita e o boi desequilibra e cai. Valeu, foi. O geral dele. 4-2. A 38ª, vem, Zé de Vazio. Zé de Vazio quer voltar cá, prepara o tema, fica ligado, ele vem depois. Lado de volta de mal, Guerreiro Atiu, equipe que nos manda o Parasita da Serra e da Manhã, na volta, vem Altemar, vai pra frente, entrega na canhota e vai descer que ele briga. Valeu, foi. Também retorna na volta, vem Altemar, chegando Altemar. Beleza, volta Altemar, de volta de mal, Corona, Eterna Luiz, trabalha a equipe da Bahia, Marina Vital, Castro Alves, passa a volta, vem chegando Joãozinho, entrega na direita e vai descer que ele briga. Valeu, foi. Também retorna a volta, vem chegando, é volta, vem Joãozinho, vem Coco. Aí a dupla sai, o trabalho Leozinho vai para o Silva, ao seu lado, a equipe de Duque de Caxias, é o Rio de Janeiro. Convidando para o mês de outubro, a vaca em queda do Araçoara, em 200 mil de montação, aqui o Júnior. Traga na direita, o boi desequilibra. Zero. Também retorna a volta, vem Danilo, chega no fim, Danilo, bancadeira. A Pedrinho autorizou, vai ser os vitórios, ele volta de mal, Dom Diego Fly. A representação de Albuquerque, a Bahia descendo. Equipe Joara, de 8, equipe Gomesirra. Vai ser os vitórios, Júnior Solato, ele vai para a fight, entrega na canhota, o boi desequilibra. Valeu, boi. Também retorna a volta, Thiago Gonçalves, iniciando o rodízio agora até o 300. Pedro Paraíba virou a primeira bica, prepara ali. Alô, Libra, retornar para ver se ainda quer se voltar cá, prepara ali. A Pedro Militão trabalha na Carlão, seu lado, ele monta de Malmina, gol de Rússia, alô, prepara, retorna a volta ali. Aí, ó, agora fez da carta liberada, ele que autorizou, trabalha 286, a Mauro Ribeiro é o Limpa e Corro. Em nome da Lubre Fácil, a carta é o Sergipe, volta Manuel. Vai pra parte, a Mauro Ribeiro é o Limpa, cai na capa ali, entrega na direita, ou vai descer que ele cai? Valeu, vou. Também retorna a volta, Manuel Delino, ele monta estrela, DX, equipe de Confessor, campo imobiliário, é Paraíba. Alô, Juninho, também, fica ligado, ele quer preparar pra retornar e voltar pra mim depois. Manuel Delino descendo o capricho, a mão direita, ele monta de mal estrela, DX, vai na calda do boi, vem equipe de Confessor, Paraíba, volta, vence o segundo. Manuel vai pra faixa, entrega na direita, eu vou descer que ele briga aí. Valeu, boi. Também retorna Celso Júnior chegando. Olha, vai Júnior descendo. Trabalha Júnior Vitória, já 10 montado animal, Siroca Apolo. Essa é a bacana no boi, engajado pelo seu pai, seu Vitória, passa a volta dessa dupla, Redinho Ramiro. Aí pra faixa, Juninho, troca na mão direita, o boi descer que ele cai. Valeu, boi. Aí a dupla vem no Marão, se apresenta, vem agora, vem Redinho Ramiro. Vem Giovana Mira, vem o rei da Bahia, vem do Brasil, o rei do ar. Vem Tabara, vai descer, o Tabara perfeito, Giovana Mira, que essa bacana do boi, passa a volta, desce, ele dá lindo, agir, vai agora. Passa a volta, Giovana Mira, vai pra faixa, montando o rei do ar, entrega na mão direita, o boi descer que ele cai. Valeu, boi. O Danilo vem no Marão, ele vem se apresentando, o dupla que representa. Vem montando o João 223, sempre a meta, meu partido. E a dupla vai descendo, o boi vai lá, vem cá. Pega pra descer, deixa passar, pega pra correr, vai na frente, cavalo atrás, retorno. Retorno do Lima, vem no Marão, Renato Tobias. Vem montando ali, meu Messi, a porta, sempre aberto, o boi vai lá. E a dupla turismo, deixa passar, já pega pra correr, posição correta dessa dupla, reto amarelo. Igor vem pra pista, vem Igor chegando, vem Igor, pode vir o Igor, prepara, Bruno Silva. Renato Tobias, essa é a bacana do boi, já passa a volta, já dessa dupla que representa o Bonito de Santa Fé. Aí, ó, perna, boca, grupo Paranama, chama na canhota, vai dizer que ele cai. Valeu, foi. Aí, a vira o copete do Igor, vai lá, dupla que representa o Bonito de Santa Fé, que vem na boca, na primeira vez, já virou, não, vamos voltar. Oi, vai lá, vem cá, dupla vai descendo, tá bala, vai lá, em torno. Tá, tá bom. Oi, Girundo, assista lá, vamos lá, vamos lá. O meu coração está todo mundo que eu sou louco. Aí a dupla já autorizou, já virou a primeira vez. Foi passando na posição correta agora, foi no meio dos animais, vamos olhar. Partiu na posição correta agora, descido, tá para a dupla, vai no boi, Marcelo Pereira. E assim vai quando no protetor, equipe, depois chega na vai para a Iba, rancho do Tonhão. Vai pra faixa, vai montando ali na alfa de rosto, entrega na mão de direita, e nota, vai descer aquele cai. Valeu, boi. O Renan que vem na Marão, Renan que vem na pista, Renan que se apresenta, vem a dupla que... O Renan que vai descendo, tá bala, Renan, tá acionado, primeira vez, deixa passar agora, pega pra correr, posição legal. Bora. Bora. Obrigado, o dupla que vai descendo, vem parte, ele que autorizou, trabalha, vai Renan, vai Renato. Vai Renato, vai Renato.
saindo, descendo, levantou para que representa Calpete, virou Ceará, foi, freou, parou, dificultou. Dupla vai descendo, vai vendo o Marão, Ciro e Vaz, agora Nilcinho. Renan tá descendo, vai descendo, tá para Renan. Renan e Renato descendo, equipe da Calcão, dessa da casa do Ceará, vai no boi, passa a volta, já pra baixo, chama na canhota, vai descer, aquele cai. Valeu, boi. Valeu, boi do primeiro, boi do Renan, Renan e Marão, Ciro e Vaz. O Ciro já retorna no terceiro, boi se apresenta, dupla, prepara pra vir o Tanar. Eu sei o que vai descendo, vai bater, que autorizou, tá para vazio. Vai na diálogo, Brunet, tá quem morre, recebe a cauda do boi, dupla que representa Caruaru, é a capital do forró. E a representação do Aras, a gente dá certo, também Aras, esses dois chama na canhota, o boi diz aquele gai. Valeu, boi. Não tem mais voltando agora, já volta, ainda vai bater, que autorizou, tá para Juninho, vai ser o Vitório. Vai, Celso Vitório, vai, Celso Júnior, Tabara é pai e filho, levou o ex campeão brasileiro, Celso Vitório. Juninho, Bolsonaro e Vadumbra, que representa o parque. Representação, Linha Pomba e Ravaí, o Mara de Rui. Essa é a causa do boi, vem Thiago Zaga. Vem Thiago chegando, vai, Celso Vitório. Celso é pra faixa, além da vida, levar quem já chama na canhota, o boi de Zé Cremigai. Valeu, boi. Esta mais um boi pra completar, Thiago Zaga, que vem no Marão para Vitiar. Passa a volta desse ele. Vem ali chegando agora, vem ali pra pista ali. Ele me deixou, vai pra parte, vai no meu portão, ela chama na canhota, vai descer aquele gai. O Livre se apresentando, o Livre no Maranhão, a dupla que representa a carta e vem o Sergipe. É a representação da Lumbre, passa voltando, vem agora em seguida, prepara a Manda Bela. Manda se atenção, Celso Júnior, 289, já prepara de Giovanna Mila. Já prepara até 340, já prepara até 340, vai, liga, Celso. Liga, essa bacana do boi, já passa a volta, Manoel, pode vir, Manoel, chega, Manoel. Manda dando aí no Via Pinha, vai ali descendo, tá no Livre, vai pra faixa, na carta, troca na direita, pode descer, que ele cai. Aí a ver o competidor, Manoel, que volta a se apresentar na pista. Se apresentando agora, vem do Marão, tudo certo, Marão, essa manhã, manda boi, tudo certo, o Celso Júnior já vem seguindo. O Juninho já vem chegando, o Juninho Vitório. Bora, tocar o boi. Celso Júnior, Giovanna Mira, sangramento. Posição legal, vai partir, ele vai trabalhando, tá mandando na calda do boi, vem Juninho Vitório, vem Celso Vitório, vai mandando de Helena, passa a volta, Rocha Nova, na calda do boi. Vai pra baixo, o pessoal capa na paraíba, ele tranca na direita, o Botezé, aquele de Capu. Valeu, boi. Aí, ó, de Manoel. O Juninho Vitória manda o cartão, sai na meta, vai partir de calda do gol. Vai, seu Vitória, vai, Juninho Vitória, vai montando assim, qualquer bola, recebe a calda do boi, passa a volta, desce ele. Aí a Bahia, representando a Bahia de todos os seus santos, tabala Juninho, vai no boi, rapaz, parte, ele tranca na mão direita, vai pegando o braço. É, vem de Giovanna, vem de voltando agora, montando o rei, rei do Brasil, as cartas da carta, mulher, próximo, não vai partir de calda do gol. Aí vai o rei do Brasil, rei do tabala perfeito, Giovanna, vem, recebe a ponta do protetor, passa a volta, o grupo Braine, representando o Santa Luzia, o Ramarão, ele desce, tranca na mão direita. Valeu, boi. E a dupla competidor que volta aqui do Nidogan. O Danilo retornando, vem Danilo na pista. Pode ganhar a dupla, vem 293. Já prepara para voltar, Renato Tobias. Retorno, pode deixar, por favor. Retorno da dupla, vem no Manoel. Agora Renato Tobias já retorna, parte ele já trazou. Primeira vez. Vai, Renato, trabalha, Renato, e vai Renato descendo. Renato Tobias recebe a ponta do protetor, vai montando o Messi, a bola, passa a volta dessa 294 de Bruno. Bruno Silva chegando agora, vai pra faixa, vai Renato, vai no boi, ele chama nos dedos da canhota, vai dizer que ele cai. Valeu, boi. Bruno Renato. Oi, Renato. Tá tudo em ordem. Bruno Silva, Bruno recebe a calda do boi, vai montando animal, a sua bola, passa a volta, desce ele, representação de bonito, aí pra faixa Bruno, chama na canhota, o bandido aqui, ele cai. Valeu, boi. Marcelo aqui volta agora, voltando Marcelo Pereira, vem representação de Coxinho, não vem a Paraíba, 274, vem agora, já prepara pra quem? O Marcelo Pereira aqui vem no Marão, ele já vem se apresentando na diada pelo seu verde, ele deixa passar agora pra correr. Bora. Foi partir na contramão, paga a multa, já vai rompendo o boi, tá na dupla, vai descendo, vem no Marão, Renato Bias. Vem Renan se apresentando, partindo na posição correta agora, tá valendo o boi, posição legal. Marcelo Pereira aqui vai descendo, vai fazendo o zigue-zague no terreno, dupla vai tentando voltar, retorno. Retorno do Marcelo, vem Renato Bias. Primeira vez. Bora. Deixa passar agora, pega pra correr, vai na frente, cavalo atrás, vai Renan descendo, tá para Renan, vai no boi. Vai
Renan Tobias, a Renan trabalhando, deixa passar o boi. Foi descendo, tava lá, dupla vai descendo, vai no boi, vai lá, vem cá. Vem sim, o Nivazo chegando. Retorno da dupla, vem sim, o Nivazo. Vai sim, descendo, tá balancinho, recebe a ponta do protetor, já passa a volta dessa dupla, vem seu Vitório. Vai pra faixa, sim, o Nivazo, chama na canhota, o boi de Zé Cruz cai. Tá o geral. Quatro boi. Quatro boi, parabéns, a dupla, vem seu Vitório, também completando, diretor de assino, vai trabalhando. Passa a volta e vai pra faixa, vai seu Vitório. Vai no boi, aproxima da linha, vai de online, chama na canhota, o boi de Zé Cruz cai. Valeu, boi. Geral. Quatro boi. Quatro boi também no geral, campeão brasileiro vem no Marama agora, vem Pedro Miguel. O Lee chegando, o Lee subindo, o Lee prepara, mandando de Aleno. Mano retornando também, prepara de Falameira. Pedro Miguel recebe a ponta do protetor, João Pessoa, cartão, passa a volta de Aleno, viu Lee. Lee vem chegando, o Pedro Miguel vai pra faixa, solta a potência, entrega na canhota, toma de Aleno, aquele cai. Valeu, boi. Atenção, Neto. Olha o rádio aí, Neto. Dupla que representa o estado do Sergipe, em seguida prepara a banda de Aleno, já volta minha Paraíba. Aí o Sergipe que vai descendo, vai vir trabalhando, recebe a ponta do protetor auxiliar no meio do corpo. É a representação de Lagarto, grupo número de passe, ele vai pra faixa, vai ali descendo, troca na direita e põe peso no braço. Giovanna Almeida rezando dois bois, Danilo faltando tudo, prepara Renato B rezando mais dois, Bruno Silva rezando três, Marcelo Pereira rezando três. Desce, Manoel de Aleno, passa a volta, João Pessoa, cartão para a Ibana. Arena Champa desce, ele vai no boi, tranca na mão direita, o boi desce, aquele cai. Valeu, boi. Também resta mais um para completar, vem Giovanna Miller. Foi desse dono de Giovanna Miller, foi passando de controle, outro amarelo, já desce, Vecina, recebe a ponta do protetor. Vai montando, vem Mignoc, ele passa a volta, Sandro Luzio, Grupo Braga e o Maranhão. Aí para a faixa, tranca na direita, o boi desce, aquele cai. Valeu, boi. Também resta mais um para completar, vem no Mano Danilo. Renato Bias, Pedro Militão, prepara Manuel de Aleno. O boi bate no caldo, o trabalho vai Danilo, descendo, desce Danilo. Danilo recebe a ponta do protetor, já passa a volta, desce na dupla que representa a nossa Jafara, já montando animal, mas Pináculo e Aliame. Aí pra faixa, vai no boi, trocando na direita, o boi desce, aquele cai. Valeu, boi. O Renato Tobias aqui resolve agora, voltando bem, ele tá no Monota na pista. O boi bate na contramão, tá na dupla, vai descendo. Deixa passar agora, Renan, deixa passar agora, Renan. Isso, Renan, deixa passar o boi, Renan. Retorno da dupla, vem na manobra no cima, já retorna. Vivo, vai, boi. Essa dupla tá mandando no cima, ele vai na calda do boi, recebe a ponta do protetor, a equipe que nos manda. O grupo Pimentel, a dupla que representa o Pernambuco, o Bolívar de Santa Fé. Aí pra faixa, Bruno Silva, ele chama no dedo da mão. Tem uma dupla de Zé, que ele cai. Valeu, boi. Marcelo Pereira vem no Manaus, já prepara Zé Barreto, sobe Zé, sobe Zé, sobe Zé, chega Zé. 17, Cacazinho Almeida 314, Tomás Gonzaga 317, Neto Cabinu 322, deixa passar o boi. Bora. Vem buscar, primeira vez. Dupla vai descendo, trabalhando, vai no boi. Posição correta, trabalhando bem feita dessa dupla, vai trabalhando. Vai Renato, vai Renato descendo, recebe a ponta do protetor, equipe da Calcaia, vai ao Ceará, vai montando no Altesco, ele vai ver. É a representação de Heraldo do Peixe. Vai pra faixa, Renan, chama na canhota, vai descer, aquele cai. Valeu, boi. Essa do Renan completa no final do rodízio, no próximo rodízio. Me autorizou, João Pessoa, carta para a Ivana. Vai adiantando o Carlão, recebe a calda do boi, tá mandando perfeito, adiantando o boi, parou, freio, vai atrás, retorno. Carta para a Ivana, João Pessoa. Aí a dona Sena vai trabalhando, vai no boi, retorno. Aí vem a pista. Cavando a venda que vem o vaqueiro líder do campeonato. Vai de Beto Portal, deixa passar o boi, posição legal. Recebe a calda do boi, tá mandando perfeito, adiantando o boi, Giovanna Miller. Aí montando o Big Doc, ele passa a bota, rocha nova, Bruno Braz, vai o Maranhão. Aí a 290 desce, ele tranca na direita, o boi desce, aquele cai. Valeu, boi. Geral. Quatro boi. Danilo vem no Moral, já vem dando de dois, Ivan, vem a dupla que repara. Três. Recebe a calda do boi, Araça, aqui a parede, ele passa a bota, rocha nova, já vai na calda do boi, Renato, vem para o Rio. Vem Renato se apresentando, vai dando de dois, ele vai pra faixa, vai no boi, contando, ataca na direita, o boi desce, aquele cai. Valeu, boi. Renato Tobias aqui, vai. Neto, sobe também, né? Dupla vai descendo, vem para o trigo, trabalha, vai Renato, vai Renato. Vai Renato e vai Renato descendo, trabalhando já dessa dupla destina, recebe a ponta do protetor, vai montando animal Messi Apolo. Vai Renato descendo a delegação do Pernambuco, ele vai no boi, chama na canhota, o boi desce, aquele cai. Boa, boa. Até onde?
Lula Silva quem volta agora já vindo, Maró já tá na cena, quer dona Marcelo, mulher. Primeira vez. Bora. Pra passar e pra correr, Descendo alemão, tá para alemão. Alemão que vai descendo, vai ele, vai trabalhando, vai Bruno Silva. Oi, vai insistindo e vai empurrando, vai na contramão, vai na posição correta agora. Trabalho perfeito dessa dupla. Retorno vindo, Maró Marcelo Pereira. Deixa passar, pega pra correr. Posição legal pra dupla, já tá batendo, tá para a posição correta, vai Marcelo Pereira. Essa é a ponta do protetor, já dessa dupla aqui, pra ele funcionar, vai para aí, meu Renan. Renan chegando, Renan, para a pista. Aí Marcelo Pereira, tá com o dedo lá, quem mata, vai dar essa crime, cai. Valeu, foi. Eu tenho aí, Marcelo. Renan Tobias aqui vindo, bora, Renan Tobias aqui vindo pra pista. Vem Zé Barreto chegando, vem Zé Barreto na pista, primeira vez, deixa passar, posição legal, tá valendo, boi. Do Ceará, trabalho perfeito dessa dupla. Representa a capital Fortaleza, vai montando o teto, vai o pé, que chama na canhota, vai dessa crime, cai. Valeu, boi. Completa no final do primeiro boi, no final do rodízio que vem. Vem Zé Barreto começando. Barreto trabalha bem parte, ele vai na diante, já que já pira, recebe a conta do boi, passa a volta, vem o lixo ali. Vem lixo chegando, vai Zé Barreto, neto, vai pra face, vai no boi, controla, chama na canhota, vai dessa crime, cai. Valeu, boi. O líder da Maroca, vai no fim, que esse apresenta vira agora. Na batizada. Foi batido, batido, vai trabalhando, tá para, vai descendo a posição legal, deixa agora, passar a primeira vez. Primeira vez, eu vou já virou, deixa passar agora, olha! Ribeiro, fotos e vídeos, trazendo a vaquejada. Foi passando a posição correta, agora vai trabalhando, tá para, vai Cacazinho Mira. Cacazinho recebe a ponta do protetor, já passa a volta e descendo, agora só para aí, mano. Aí no boi, água branca, passa a volta, ele vai montando, fora com o Jack, ele tranca na direita, o boi desce a crime, cai! Valeu, boi! Neto Cabelo tá no moro, Neto Cabelo tá na pista, se apresenta a cena, vai vendo, então tá para, vai no boi. Olha o boi lá! Desce Carlão Rodrigues, tá para Carlão, boi partindo junto no jogo. E do Militão já recebe a conta do protetor. Isso, meu Deus, que jogado! Ô, Cantiga! E do Militão vai na boi, já para baixo, aproxima da vida, vai donar, chama na canhota, o boi desce a crime, cai! Já caiu na capa. Isso é DJ Mortado! Aqui, hoje! Campeonato vai direto, Mortal! Deixa passar. Oi, vai lá, vem cá, dupla vai trabalhando, tá bala, já vai descendo, posição correta, vai no boi. Manuel Janeiro, quem vai descendo, já desce, vai trabalhando, recebe a ponta do protetor, já desce a dupla. Vem na pista, vem no Maná, vem dentro do Nogan. Manuel Janeiro, vai pra parte, vai no boi, descendo, entra na direita, vai descer aqui, ele cai. Valeu, boi. Geral. Valeu, boi. Também resta mais um boi para completar. Vem Renato completando agora. Renato Tobias vem completando. Vem montando o Messi a bola. Vem a dupla que representa o Bonito. Vai Renato descendo. Tá para Renan. Vai Renan. Vai Renato. É a representação de Bonito. É o Pernambuco. Ele que apresenta aí. Grupo Paraná. Samari Rações. Vem para a faixa. Vai depois Renato. Ele tranca no centro da mão. Tem o ato. Vai pisando no braço. Zero. Vai pra faixa, toda a potência do dedo na mão. Nossa, vai descer, vai. Oi. Renato Vieira, tá no Maró, Renato Vieira, se apresenta, Renato Vieira, se apresenta, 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 se apresenta
Esportiva, Marcelo Pereira, José Marcelo. Bora, Vitória, tá trazendo o presente a você, Vitor Feio. Já passou bom, primeira vez já girou, não pode mais voltar, posição legal. Vai voltando o Pokémon, vai partir da bola, Renato Guia, você vai acabar com o evento, vamos lá. Céus, olha só, vocês estão ligados. Então, quem tem sempre a fazer, corra pra lá que ainda dá tempo. É só o rodízio do débito, né, Céus? Aí, peixe da lama descendo, tranca na mão direita e o Bodias aqui, ele cai. Valeu, boi. Meu último rodízio aí, tá torcendo o peixe.
o tempo na cidade, mas aquele da verdade não encontra paz. Aqui é 214, prepara para o Ricardo Monte. O Marco Zaga vai movimentando, o Geraldo Neto também já vem depois, do Peixe na nova, prepara Matheus Pedel. Celso Vitório, Neto Locutor, já prepara o tema. Só uma chance pra eu ser teu. Outro vai descendo, trabalhando, já recebe a calda do boi, vai Valdeir Xavier, recebe a ponta do protetor, montando na água, a bola fica casinho. Vai Valdeir Xavier descendo, trabalho perfeito, vai pra baixo, vai no boi, troca na direita, o boi desce aqui, ele cai. Valeu, boi. O Cacazinho vem no balão, o Cacazinho que vem na pista, minha dupla que representa a Água Branca, vem para aí, o Arastor. Thiago descendo, tapa na dupla que representa a Água Branca, o Arastor, vai para aí, mano. Vai montando o cavalo, furacão, o dia que recebe a ponta do protetor, já passa, bota a carne de moto, vem no balão. Aí Cacazinho descendo, vai pra faixa, Cacá, vai no boi, desce, descendo, troca na direita, o boi desce, aquele cai. Valeu, boi. O carne de moto está no balão, viradado pelo Renan, vem a dupla que representa Recife, a capital pernambucana. E a equipe do Aras da Mata, ele representa o Aras 2 aí. Matheus Pentel chegando, prepara seu vitório, gordo MF. O da Cauã, o tema 295, né, que tá queimou 307, prepara Marcelo Cardoso, sempre aberta. E a nossa história muita ser. Aí a dobra vai descendo pro partido, ele calma pro jogo. Muito obrigado, vai depois se quiser. O da Cauã trabalha pro partido, ele calma pro jogo, trabalha, vai no meu peixe na bola. Veja a lama, recebe a ponta do protetor, já passa a volta e bate pra quem representa capitão, pô, seu Pará. Aí, peixe descendo, vai no boi, ré pra faixa, solta a potência, troca na mão, vai no outro lugar. Contigo todo dia. Repete, por favor. Quem representa o governador Edson Romão. Agora São Pedro, quem vai descendo, tá mandando, vai ser o Cidório. Recebe a ponta do protetor, já passa a volta e desce, ele vai montando o queixo, Patrícia. Aí pra faixa, já os vitórios descendo, vai no boi, ele chama no dedo, lá quem morre, vou dizer que ele cai. Valeu, boi. Gordo vem no morão, gordo minha, fica vindo na pista, pode vir o gordo, gordo vem agora, seu pai, Valucinho, nem faz, vai, gordo descendo. Gordo acalma, trabalha bem, parte do encontro, já recebe a calma do boi, já passa a volta, tem Petrolina, capitão da Ricação Brasileira, parte do Gerão Estrela. Convidando para o mês de julho, chama na canhota, vai dizer que ele cai. Valeu, boi. Volta, mas retornando, volta, vem o tema, vem a dupla que representa Serra, onde volta, vem o Aras Imperial. Só é mais um rodízio do derby, quando terminar aqui não faz mais cena não, ainda dá tempo, corre na secretaria. Quem tem cena do derby pra fazer, vai pra lá. Primeira vez, tem que passar agora. Foi descendo a posição correta, agora vai trabalhando, tá trabalhando, vai Renato, vai Renan. Vai Renato e Renan descendo, Renato recebe a conta do boi, Renan. Passa a volta, montando o Pokémon, Grupo Cormã, Iguatu, José do Norte, Alceará, Cartola Fé, chama na canhota, vai dizer que ele cai. Valeu, boi. Geral. Quatro boi. Quatro boi, mais um do prefeito geral. Parabéns, é vindo o Maravilha de Jairus. Silivágio. O Silvio se apresentando. O Silvio no Maral já prepara essa marqueta. Já sobe também Renato Vias. De Jairus vai na calma do boi. Passa a volta. Rocha Nova é pra faixa. Vai descendo, leve da carga. Valeu, boi. Vem, Silvio chegando. Silvio quem volta vem no Maral. Vai descendo, Zé Marqueto. Trabalha o boi. Pátio de Caltruz. Retorno. Retorno do Zé Marqueto. Neto vem Renato Tobias. Bora vem Renato. Chega, vem Renato. Deixa passar o boi. Dupla vai descendo, vai parto legal, trouxe outra vara, vai lá na calma do boi. Vai Renato descendo, recebe a ponta do protetor, vai montando animal, viu Apolo. Aí é Fortaleza, é o Ceará, vai pra faixa, vai no boi descendo, chama na canhota, o boi diz aqui, ele cai. Valeu, boi. Aí é vindo o competidor, peixe na lama, voltando aqui a dupla que representa, aí tá aí o boi, vai parar. Oferecimento vai de Bet Portal, vai de Bet, vai de Bet. Campeonato Nacional Portal Vaquejada. Estamos no Parque Vanegine, estamos em Campo Grande Alagoas, mas é etapa do Portal. O peixe que volta agora está na pista, ele vem no Manoel se apresentando, vem para o boi da vez, já prepara para vir em seguida, Leozinho. O Leozinho já vem chegando, já prepara, Paulo Sérgio já sobe também, que é suave, aperta na mão, na boi do Raul. Vai montando a mão, não prepara o outro, vai fazer o controle, trabalha, vai lá, vai no boi, deixa passar a primeira vez. Bora. Pega pra correr, pega pra correr, pega pra correr. Retorno, só deixa. Retorno. Vem, Leozinho, chegando agora.
bola pro Zô, Danilo vai com ele, depois vem cá, Cacinho Mida. Cacá da cancela de entrada, é Carlinho de moto, vem depois Tomás Gonzaga, prepara Matheus. Vai de boi, volta Xavier, de moto na Apolo, imprime a Apolo VM, vai de boi, vai pra cima na gol, desce chama na direita, boi de Ezequiel de brincar. Valeu, boi. Tem mais dois pra poder concluir, depois da pista, só um minuto pra gente poder continuar. Etapa do vai de pé de Campo Grande, etapa das Alagoas, e começa a partir agora, o horário mais animado do Brasil, lá vai boi. Aí a Cacazinho Mida, desce, ele faz a volta, volta pra cama, e a água branca vai para Iba, chama na direita, foi de Ezequiel de brincar. Zero. O Morel Carlinho de Morte se apresenta, relacionado, já dúvida do que representa o recebiçado vaqueiro do Brasil, foi partiu, o maior título, colecionador de título nacional, faz a volta de Monte Questionável, Mariel, quarta semana de setembro, é para Canhota, foi de Ezequiel de brincar. Valeu, o Morel se apresentando com a feita do Gordemia. Agora, o girou a primeira vez da diária do Bruno. O Bruno vai descendo o trabalho com o Pedro. O Rafael na contramão, não pode girar mais. Aí a dupla vai descendo o trabalho com o Pedro. 420, desce ele, vem menor. Aí José Aldemir da Silva Roca descendo. O Gordo vai na canta do Boi Gordo. Faz a volta descendo, vem menor. Depois ele é que tá caindo. Gordo recebe a canta do Boca, faz a volta. Ano 2017, ele foi até São Paulo. Recebeu o prêmio Osa BQM. O vaqueiro do Deve mais pontuado do Brasil na temporada. É uma lacanhota, vou dizer que ele brincar. Tange Gordo, aí vem Renan. Aí é Renan que está no Morel, que volta agora. Renato se apresenta, ele volta perto do Playboy. Campeão brasileiro 2018, campeão brasileiro 2020, sangue aberto de escorrer. Bicampeão brasileiro, estreado pelo Renato. O legal do Zoom, foi partiu posição legal, desce ele, trabalha, vai na ponta da canta do Boi Renan. E não recebe a canta do Boi, trabalha Renato, ele faz a volta da canta do Boi, é o Ceará aqui pra Calcaia, vem Neto, cai embora. O Renan vai pra baixo, ele desce, acredita, vai no Boi, é o Aracanhão, tá bonitinho que ele brincar. Olha o Boi. Olha o quatro boi. De Satuma. Volta agora, né, que tá caindo. Minha platina de Biritinga. Aí vai na boi, vai, olha Morena. Ele vai na canta do boi, ele volta pra dançando o Rio, Rola Jack, na mãe Ricouro. Faz a volta na canta do boi, é 355, vai vencer, vai rindo, né? Ah, deixa isso, desce, vai no boi, chama na mão direita, vai cai. E mais um pra completar, vencer, vai rindo. Dupla só até na Bolivana. Aí fala Bahia do Swing, Bahia do Axé, Bahia do Circuito Marronina, do Elevador Lacerda, Salvador Capital, tranca na canhote, o Ezequiel de brincar. O Morel se apresentando, o cavaleiro Renato, que volta agora, vem Renato Rodrigues Dantas. Aí é Renato Dias, que é Tamil, lá no Parque União, em São Bento, na terra da rede, na terra do Prá, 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 da Paraíba. Alô, fecha a lama, vem de bois. Autorizou o boi, partiu, trabalha Renato, ele vai na canta do boi, vai Renan. Renato desce, ele busca a canta do boi, já faz a volta, desce ele. Campeão inúmeras vezes da Baquejada do de tabuleiro do Norte Ceará, chama na canhota, boi de zique de brincar. Valeu, mais um pra completar, fecha da lama que vem 378, ele vem morando, ele monta na Bifari Walters. O Breque representa Itatuba, equipe do outra para Clés Alves. O Breque vai descendo, trabalha com o Pedro, boi partiu, descendo e trabalha, vai na canta do boi. O Urdo vai com ele, boi partiu na contramão, ele tenta consertar por lá. Vixe na lama, desce, vai na canta do boi, vixe. Aquele que ficou conhecido em todo o Brasil. Após a baquejada do estado do Maranhão, lá no Marcelão, boi ficou pra trás. Volta agora que vem, Léo. E a prova que falta se apresentar e não se apresentar no Rodrigo que vai iniciar. Vai no Rui, a dupla descendo, volta aqui, a Via trabalha, volta. Portanto, quem tem sendo derby, independente de número, vem pra cá que o próximo Rodrigo é a chamada da categoria derby. Vai no Rui, volta aqui, a Via, ele faz a volta, ele volta na gol, cavalo do século. Vai o Lanterna Verde, vai no Rui, volta aqui, a Via, tranca na mão direita. Rui, Deus, vai aqui, ele brinca. Valeu, e mais um pra o Walter e Valdemar, vem e volta, Tomás Gonzaga. O governador de Surubão, Maria de Alessão Pedro Maranhão, vai descendo ele. Na última semana de setembro, meu milhão na premiação, trazendo o milhão das estrelas. Alessão Pedro e Imperatriz Maranhão, vai ver Gordo. Vai Celso descendo, vai ficar lá atrás. O Morel Gordo é Petrolina, Parque do Torre, Renan de Zena, etapa do Vale Inverno Portal, final do primeiro semestre. Gordo vai na canta do boi, Venec da Caimbó, que é o Aracanhota, boi de seguir e brincar. E a dupla volta agora, que vem Manoel Eduardo de Melo Silva. E ele está aqui no Parque Milani. Olha o Pix, André Matheus, Civis. Ali já o seu pai vai descer, vai na canta do boi, ele monta. Getúlio, aquele que fez a história na cena do destino, o cavalo Riquitúlio, da prima dona, do cavalo Barrão. Chama na direita, boi de Ezequiel de brincar. Quatro boi no canal para o fazendeiro, ele já o seu pai. Canta do boi, controla, vai na boi, ele é Salvador, vai Bahia para baixo. Ele desce, ele chama na canhota, manda o boi violentamente ao chão. E mais um para aquele poder finar, volta agora, Renato. Renan para completar, ele monta aqui, uma de razões. Agora vai descendo, outro jogo, foi para a contramão, vai no boi, Renato, boi, Renato, pela primeira vez. Aí Renan descendo, Renato trabalha com o Pedro, não foi na contramão. A porta cá já deu retorno, vem fecha a lama, que vem para. Vai no boi descendo, ele volta aqui, a via trabalha, volta, o boi partiu, desce, rola a cama do boi, já faz a volta, para completar, ele volta na comba,
equipe, seu Pedro Gomes, seu Pio Dantas e Kaique, vai no boi, acredita, ele volta na gol, segura na pancada, vai voltar Xavier. Para quem vai voltar agora, Vitório, Celso desce na ponta da câmera do boi, a barra da canhota, Romex é campeão brasileiro, Juninho vai com ele, montando a muleta do Danit, é a produção do Oklahoma Danit, vai no boi para parte, é o Maranhão, Celso chega na canhota, foi desequilibrado. Tem mais um para completar, vem Gordemef voltando para voltar, vem Petrolina para completar, prepara o Mecacai. Capital do Swing, a Bahia do Axé, Bahia de Cláudia Leite, Bahia de Versanhar, Bahia de Maculerê, Bahia de Gilberto Gil, Bahia da Capoeira, Bahia do Carnaval, Bahia do Futebol. Vai de boi descendo e trabalha Zé Marquinho Neto, ele faz a volta na canta do boi, vai para completar. Ao vaqueiro campeão, desce e chama na canhota. Oi, Zé, aqui de Bricai. Volta ao canal. Agora tá agora, meu confeito novo, olha a câmera do boi, Renato. O Renato desce, ele faz a volta na câmera do boi, é o Ceará, que bateu no Neto, é o Nó de Assama de Razões. Renato vai voltando, que é o Paulo, chama na canhota, boi de cima de brincar. Renato, Renato. E de Morel Peixe da Lama que vem, a equipe de Itaituba vai parar, descendo, vai na cama do boi, vem com o seu Michel Xavier, vai Peixe descendo, faz a volta na cama do boi, acredita, desce, vai na boi, acredita, abre a vaca, Peixe da Lama, 378, Peixe chama na mão direita, boi cai. Mandou para botar agora no Morel, que vem com o seu Michel Xavier, 400, vem com o seu Michel Xavier, vem com o seu quarto boi, no terceiro, boi de retorno, já deu a solhada, o Pacacamã aqui, obrigado, não esquece. Volta inquestionável, quarta semana de setembro, meu milhão, Arena e São Pedro, governador de Sorobão. Vaquejar de leilão, vai no boi, acredita, equipe da família, essa vaga, meu castilho, o ex-campeão, capa louca do Celso Vitório. Respeita e considera que desde 1993 a pancada é essa, geral. Quatro boi para Celso Vitório, vem Nectar Caimbó, para Resistência, depois vem Peixe da Lama. Morando aqui, bem Rancho Primaz. Antônio Olha, Romano, é pistadinha pra festa, balança, moiada, pra quem? Vamos lá, capando, Marabui. Adiantou pra quem? Vai descendo, ele calma no jogo, vai partir, Marabui, já vem com as alves. Ele desce, vai na canta do boi, vai na diária pelo gordo, ele que mora. O Bra vai descendo, trabalha, pista lá, mas faz a volta na canta do boi, acredita. Ele monta nove, fala em volta, ainda boi, peixe. É mais na mão direita, peixe, foi cai. Tem mais um boi para a tilápia do Pará, vem o Clés Alves. Aí é Clés PM. Vai! Você é bonitinho, me chavei tá dizendo aqui, Rodrigo. Vem, vai de boi, a dupla 10, Peixe da Lama, trabalha pra completar, vai na canta do boi, vai parar a cidade de Itaituba, representa do sul do Pará, vara dos Caracais, vai pra completar, ele volta nome, vale o Walter, desce e chama na direita, Peixe da Lama. Geraldo, Caboche, vem do gado. Quatro boi do geral, agora descansa, passa a escova, Peixe, que tem uma no 10, vem no final do primeiro boi do 10. Vem para completar, vai liberar a boiada.